Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, galera. Hoje, basicamente, o que a gente vai fazer? Diferente do que a gente faz, a gente vai fazer uma serva, galera. A gente tá aqui numa mata bem preservada, bem fechada. E como choveu, tá bem úmida hoje. Então a gente vai fazer uma servinha e pra no próximo fim de semana, né? Colocar a câmera, galera. Justamente. O Xandrão hoje tá aqui para ajudar nós novamente. E aí, galera, o que vai acontecer, né? Vai colocar essa serva. Agora, nesse exato momento, a câmera tá em outra mata. A gente, como tem apenas uma câmera, fica mais complicado da gente poder fazer esse manejo aí, né? Mas a gente ainda vai comprar mais outra câmera, tendo duas pelo menos, já ajuda. Então esse é nosso intuito hoje. Andando aqui a gente já encontrou esse fuçado, com certeza foi de tatu, né? Tatu ou coati que faz esse fuçado aí. Tem mais um daqui também, ó. Como vocês podem ver, embaixinho aí. Mas estamos por enquanto andando aqui no carreador pra gente ver se encontra algum trieiro melhor. Achamos o trieiro e aí a gente já entra no meio da mata aqui já. Como eu disse, o trieiro aqui a gente encontrou, ó. Estamos aqui pro meio da mata pra ver até onde vai. O trieiro acaba tendo alguns fuçados aqui também, ó. Aqui já é um fuçadinho. E o trieiro segue. Então meio que é um rastreio dos animais hoje, né? Vamos fazer esse rastreio aí, porque tem difícil. Pra nós colocar a câmera, né? Justamente, colocar a câmera não, colocar a serva, né? Mas vai tratar desde uma semana e depois vem com a câmera. É, isso aí. Bom, o trieiro nos trouxe até aqui, nesse lugar. Tem um pé de baru aqui e logo à frente também já tem um pé de jatubá. Como vocês podem ver aqui, já estão uns frutozinhos aí no chão. E a gente encontrou um fuçadinho aqui e essas castanhas de baru. Que, como vocês podem ver, já estão ruídas, ó. Olha só, eu acho que a câmera não vai pegar os dentinhos. Nesse aqui até pega, ó, galera. Olha aí, dá pra ver o sinal do dente do bichinho que passou aí. Provavelmente de cutia. Não sabemos direitinho ainda, mas pode ser. Eu creio que aqui possa ser um ótimo lugar, galera. Um lugar bom, hein? É, como se diz, local de duas árvores com fruto, né? Fruto aí, com o baru e com também o jatubá. Pode ser uma boa aqui, galera. A gente vai dar só mais uma olhadinha pra frente ali, pra ver como tá. Mas vocês podem ver que é uma mata bastante fechada. Olha isso aqui. Você não vê muito aqui além do que uns 10 metros no máximo. Você olha, você já não vê tanto à frente. Olha que show. Vamos analisar certinho pra ver se a gente põe a serva aqui mesmo ou se a gente continua. Olha a natureza aqui. Creio que seja uma lacraia, não sei, né? Não conheço. Mas lá vai embora. Muita perninha esse bichinho tem, hein? A mata é fechada, é conservada, mas olha só. Já teve uma atividade humana aqui, ó. Tirando lenha aqui no meio da mata. Infelizmente. Lenha não, né? Falei errado. Madeira. É, galera, é assim mesmo, né? Ser humano é sempre assim. Tem os que quer preservar e tem os que quer fazer um dinheirinho, né? Isso aí acontece isso mesmo. Hoje está um dia com muito vento. Escutem o barulho da natureza, olha só. E essa árvore quase que assusta nós, hein? Ela tá arriçando um galho no outro ali, tá fazendo um barulho. Olha como é fechado pra ali, ó. Tem as outras que a gente vai é sempre mais limpinha. E essa aqui é bem fechada mesmo. Estamos andando aqui com a ajuda do GPS. A gente achou um baita de um jatubá gigantão. A gente tá continuando seguindo aqui o trieiro pra gente ver um local. Se lá seria melhor mesmo
ou se a gente possa encontrar algum outro lugar melhor um pouco. Mas a gente tá continuando. Estamos vendo bastante fuçado e buraco de tatu, que é o mais comum aqui, né? Nessa mata e nessa região também. Então a gente tá em busca aí. Galera, espero que vocês estejam gostando desse vídeo, hein? Vocês estão vendo aí? Quem tá ringindo na mata aqui? Essa mesmo, essa árvore. Ela cresceu totalmente torta, né? Já se agarrou nas duas aqui, ó. E tá toda torta. Até hoje segurando lá em cima. Tá morta já praticamente. Mas ainda assusta. Olha, encontramos aqui, ó, uma frutazinha toda aberta já, né? Algum animal aqui já comeu a castanha ou o que tinha dentro. Bem interessante observar que por aqui os animais estão se alimentando bastante, né? Você achou a frutinha aí? Olha aí. Então é esse aqui o carocinho dessa frutinha. Show, hein? Show, show. Observar a natureza assim é muito bom, galera. A gente parar, ter um tempo para observar tudo, né? É muito bom. Tem mais um trieiro. Olha aí como tá fuçado isso aqui, gente. Vocês já viram isso aqui, que foram provavelmente os catitus. Vocês já viram isso aqui nos outros vídeos, como eles fazem para procurar alimentação, né? Olha só como é que tá ficando a mata. E aí, gostando do rolê? Uhum, bom, tá fresquinho, tranquilo, nem sol não tem. Sossegado. Só o ouro. A mata é tão fechada que só conseguimos ver o sol por aqui, galera. Olha aí. Só a frestazinha de sol. Olha só como é fechada essa mata. E, galerinha, já mudando de assunto aqui. Muito obrigado a você que está assistindo o nosso conteúdo. Muito obrigado a você que gosta do nosso conteúdo aqui. E se gosta mesmo, quem gosta aí, comenta bastante nesse vídeo aqui pra gente saber que a gente tá tendo resultado, né? Pra gente ver se tá tendo resultado aí. Deixa seu curtir aí embaixo também, é de graça, não paga nada. E se não for inscrito, inscreve. Isso aí. Justamente, galera. É só esse pedido que a gente tem pra vocês. Então, como eu tava falando, a gente pretende comprar mais uma câmera para obter mais registros para vocês. Porque, opa, aqui o matinho tá fechado. Porque só uma tá pouco, a gente vê que tá pouco. Aqui tem bastante trieiro, a gente vai andando e vai vendo. E seria um ótimo lugar para deixar uma câmera, só que a gente tem apenas uma só. E nesse momento, ela tá na mata. E a gente tá em outra mata. Mas é assim mesmo, né? Puxadinho, olha só. Tá vendo? É andando e vendo tudo, galera. É muito massa, viu? Realmente, a gente precisa de outra câmera. Rodamos aqui, né, em redor tudo e acabamos voltando pro local do início, que a gente viu que aqui é o lugar mais promissor mesmo. A gente tem muito fuçadinho, a gente vai começar a preparar ali a ceva e já já a gente volta aqui para vocês. Ceva feita já. O que vai consistir nossa ceva aqui hoje? Vai ser manga abacaxi aqui, jatubá de sempre, que não pode faltar, né? Quando tem. Um salzinho, quilera e milho. Como vocês podem ver aqui, ó. O local vai ser esse. A gente pretende colocar a câmera nessa árvore que a Regiane tá segurando para não cair aqui, ó. É bem aqui assim, mais ou menos. E aí vai ficar virada pra lá. E justo onde segue o trieiro aqui, ó. Tem um trieirão que segue aqui. Provavelmente, como a gente tinha falado já, de cutia, bichinho pequeno, né? Porque não tem marca muito grande de algum animal grande aqui. Então, assim, a gente preferiu jogar essa ceva aqui antes para ter mais chance de registro, né? E como vocês viram no último vídeo, a gente não jogou ceva lá, galera. A gente acabou
andando até no mato, mas não jogou ceva. Onde eu deixei a câmera montada, jogamos alguns grãozinhos de milho, mas não foi aquela quantia total que a gente joga, né? Então foi bem pouca ceva lá, sobrou e a gente preferiu jogar essa ceva aqui e deixar cevado um pouco antes, né? Pra gente conseguir mais registro pra vocês aí. Meus amigos e minhas amigas, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. A gente já veio fazer a ceva. Espero que vocês tenham gostado. Um vídeo mais rápido e simples, né? Nosso amigo Alexandre ajudou a gente aqui. Muito obrigado, Alexandre. Precisando, mas tá sempre à disposição, procurando novos locais aí também. Vamos para lugar novo, mas tá dando essa força para você aí. É isso aí, galera. E eu acho bastante importante essa questão. Desde que a gente começou a fazer esses vídeos, eu não fiz amizade com o Alexandre, não foi só por conta dos vídeos, desse estilo de vídeo. A gente trabalha junto, mas tem várias outras pessoas que a gente conhece e realmente é só de conhecer. A gente não tem tanta proximidade, né? E aí a gente acaba se aproximando mais das pessoas através dos vídeos, que a gente sempre vai para alguma chácara, alguma fazenda, alguma mata que tem próximo, né? A pessoa leva a gente. Então, galera, você aí que por perto aqui da região de Itapuranga, a gente mora em Itapuranga, Goiás. Você aqui nas proximidades que tem talvez vontade de descobrir alguma coisa, observar algum animal aí na mata que tem próximo da sua casa, se quiser convidar a gente tá aberto, né? A gente tá aberto para esses convites aí, pra gente tá podendo deixar a câmera e tá gravando cada vez mais diversidades aí de animais, mostrando para todos vocês que seguem a gente aí. Certinho, galera? Então a gente tá indo embora. Muito obrigado por assistir até aqui. Valeu! Falou!